O cara acertou uma bela flash, viu, velho? Meu Deus, velho. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de PUBG. Eu adoro criar vídeos sobre PUBG, não tenho feito com muita frequência, mas a partir de hoje parece que isso vai mudar um pouco. Então eu já agradeço por estar assistindo esse vídeo aqui. Hoje realmente eu vou sentir algumas partidas solo, vamos passar por esses pesadelos, vou trazer uma gameplay sobre o PUBG. Mas por que que eu tô trazendo vídeo sobre PUBG hoje, Lipe? Porque eles revelaram o roadmap de 2024 e existem muitas coisas interessantes que eu quero compartilhar com vocês. Primeira é que eles estão migrando o PUBG para a nova Unreal Engine 5. A Unreal Engine número 5 é muito bela, muito bem feita. Eu já trouxe um vídeo ontem sobre o Grayzone Warfare, que é feito baseado nessa nova motor gráfico chamado Unreal Engine. Muito legal trazer o PUBG de volta e ele sendo integrado a uma nova tecnologia, trazendo assim um PUBG 2.0, um novo PUBG. Então ele vai ter uma nova aparência e eu espero que ele vai funcionar muito melhor. Com isso também eles vão estar adicionando destruição ao jogo. Sim, você ouviu muito bem. Eles vão trazer a mecânica de destruição como a gente já viu dentro do Battlefield. Os jogadores vão poder destruir prédios até um certo ponto e fazer buracos no chão com picaretas ou explosivos para criar rapidamente a sua própria cobertura. Se você quiser, imagina você no endgame precisando se esconder, você vai cavar um buraco e ficar ali como uma trincheira. Isso é bem empolgante porque já vai ser lançado agora em abril, eles falaram. E eles também afirmaram que a gente vai ter uma adição de conteúdo gerado para o usuário do jogo. A jogabilidade das armas também vão ser atualizadas, vai ser uma grande reformulação, pelo que parece, e mais alguns itens serão adicionados ao jogo para facilitar a forma de você lootear e também fazer rotações, como as ziplines portáteis. O PUBG também afirmou que está intensificando os esforços contra cheaters e novos tipos de inteligência artificial hackeadas para que eles possam aprender melhor ao banimento ser mais automático. Havia muitas informações no vídeo, vou deixar até o link para vocês quiserem assistir na íntegra, meia hora eles falando as novidades, mas essas que eu trouxe aqui foram as que eu achei mais importante, na minha opinião. Se você pegar a Player Base hoje da Steam, a contagem de jogadores ainda é insana para um jogo que foi lançado em 2017. A gente encontra hoje diariamente 100 mil jogadores simultâneos jogando todos os dias. E também com essa nova atualização para Unreal Engine número 5, tenho certeza que eles vão aumentar ainda mais esse público, trazendo jogadores antigos também que tinham parado, como também acariar novos jogadores. E de qualquer forma, vamos entrar em algumas partidas solos para ver se eu consigo pelo menos uma vitória. Vai ser um pouco improvável, mas vamos tentar. Vamos lá para gameplay. Sétimo aniversário do PUBG, estamos aqui de volta para jogar uma partidazinha. Vou estar jogando solo contra duplas, porque
Os servidores de solo só tem em terceira pessoa. Como eu não gosto muito de jogar em terceira pessoa, eu prefiro jogar solo contra duplas, mas pelo menos é FPP. Vamos lá. Vamos dropar onde? Dropar aqui na cidade famosíssima do pecado. Vamos ver se a gente sai de lá com alguma kill. Cadê o amigo dele? Meu Deus, alguém caiu ali. Já caiu, só tomou no braço. Esse vai tomar na cabeça. GG, bora pra próxima partida. Vamos lá para a segunda tentativa. Agora eu vou ter um amigo pra me ajudar. Carlinho. Cliquei no cara, que agora ele dropa e me puxa junto. Legal essa mecânica. Pula lá, meu irmão. Pula lá que eu vou tentar te ajudar. Vamos lá, vamos ver o que a gente vai conseguir fazer nessa partida aqui. Vai pra frente, caralho. Ajudar meu brother aqui. Chesque dele. Vou tentar te ressar, mano. Ó, vamos lá. O brother vai tentar me ressar. Vamos ver como é que vai acontecer. Eu nunca vi como é que é o procedimento de ressa.
Dress. Ele tá com a Beryl brabíssima. Uma M24. One hit kill na cabeça, a qualquer distância. Vamos ver como vai ser o desempenho do Dargon. Vamos lá, vamos lá. Mano, se eu tivesse segurado o ângulo ali, em vez de querer fazer uma granada, eu ia tentar fazer uma flash. Pra poder rushar no segundo. Mas aí, na hora que eu fui aparecer pra jogar granada, o maluco picou. Me pegou com a granada da mão e a própria minha granada me finalizou, velho. Que sorte boa. Onde é que resta? Pegou meu token. Eu vi que ele pegou meu token. Agora eu só não sei qual é o esquema. Vou aprender agora. Com o Dargon. Vamos ver o que é que dá. Pegou o brabo. O V8. Vamos ver onde é que leva. Deixa eu ver o mapa. Ah, eu acho que são... Será que são nessas antenas aqui? Acho que são essas antenas. Isso aqui, ó. Que isso aqui eu não conhecia, não. Essas anteninhas aqui. Talvez seja isso. Eu acho que é isso mesmo. Ele tá indo lá. Vamos conhecer agora essas estações, que eu não conhecia essas estações. Eu não sei se eles implementaram em todos os mapas. Interessante, eu acho que ele vai colocar meu chip aí. É. Legal, legal. Mas só que eu não apareço agora, né? Eu tenho que esperar o próximo avião dropar. Daqui a 90 segundos. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Eu volto pelado, né? Sem nenhum loot. Sem nadinha, sem nadinha. Fazer o loot. A mira 4x, ele tá com o Iron Sight diferente da minha padrão. A minha é uma cruz, ele botou uma bola. Como é que muda isso? Fazia anos que eu não jogava. Vamos lá, vamos ver pra onde é que o Dargon vai. Vamos ter a perspectiva. Vamos expectar essa partida até o final, tá, mano? Por mais que o nosso time perca aqui. Vamos ver como é que a galera tá jogando, o desempenho aqui. Como é que a galera tá, por onde tá rotacionando. Onde é que as safes estão fechando. Eu gostava muito desse mapa de Miramar. Muito legal esse mapa. Mapa clássico esse aqui, Erangel. Você jogava PUBG? Comenta aí qual o drop que você mais fazia. El Pozo, Monte Novo, Chumaceira, Pecado, Power Grid, San Martín, Hacienda, Minas Generales, Los Leones. Comenta aí qual, onde é que você dropava, meu amigo. Cuidado aí, meu brother. Opa, tá vindo um avião. Vai vir um avião agora comigo. Opa, cheguei. Cheguei de volta. Vou dropar lá com ele lá, Power Grid. Recuperar meu loot. Ver se tem alguma coisa pra mim aí. Vamos lá. Tá bem no meio da safe, praticamente. Esse é um bom spot pra gente ficar até o final por aqui. O que tem por aqui? Pistola fedorenta. Uma UMP. Mais fedorenta ainda. Melhor do que nada. E tem loot também, ó. Um lootzinho top. Lootzinho top lá. SLR 4x, show de bola. Opa, 4, show de bola. Vou levar, descarelezinha, vou descarele agora.
Vamos descarar a Lzinha. Ver se a gente dá umas balinhas com isso aqui. Xizinho bom. 4x. Mochila 2. E é isso. Só tô sem cura. Marca um lootzinho ali pra mim. Vou lá pegar. Lootzinho, carberio. Mais. Período não. Acho que vou descarzinho, hein. Ver como é que ela tá. 4x. Um dropzinho mesmo, aquilo lá, né? Então, pra nós ir. Tô ready, my friend. Ready, vamos embora. Ah, preciso de um monte de kit, mano, na moral. Caralho, o maluco matou os dois aqui. Que isso, meu velho. Para aqui, para aqui, para aqui. Peguei os dois. Eu faço o meu também, rapaz. Não vai levar tudo sem mim, não. Como é que pode um negócio desse? Hey, my brother. Esqueci munição, mano. KM. Cara, eu tô ficando sem bala. Levanta aí, vambora. Porra de granada é essa, véi? H. Ela tem o seu valor, Scarelli, mas acho que eu vou de M4 agora, hein? M4, acho que ela fica com recuo melhor. Eu te x aqui na noite do pai. Tchutchutchu. Tô sem smoke, pai. Nem o cara tem. Vamos lá. Alguizeira. Será que eu tô batendo? Fala demais até já. Aqui no meio da safe, isso aqui é pra gente levar pra casa, hein?
Baixo. PHS, velho. Tô vendo esse cara. Meu brother tá lá embaixo, rapaz. Os caras tão aqui. Esperto. Tomou pra ficar esperto. Consegui lá ressar. Esses dois devem morrer pro gás, não tem nem o que fazer. Cara, é só nós ganhar, velho. O cara na direita ou na frente? Só pega. Caralho, eu morri pro gás. Só isso mesmo. Aí, GG. Cara matou um. Vamos vencer, será? Quase, mano. Ele deitou na hora que ia morrer. Tá de MK2, essa arma é muito forte, velho. Morreu. Nossa, que granada perfeita desse cara, velho. GG, manos. Que partida insana. Comenta aqui embaixo se vocês querem ver mais PUBG aqui no canal. Vamos ver o replay como foi da minha morte. Eu acho que eu morri pro gás, mano. Era pra eu ter ido logo atrás dele com a smoke, mano. O vacilo foi esse. E a safe não fechou pra gente, aí lascou, né?
Vamos ver a safe aqui, ó. Não, não, não. Realmente, caralho, os dois me fumaram, os dois juntos, mano. GG. Valeu, meus amigos. Muito obrigado por assistir até aqui. Fiquem com Deus. Valeu. Falou.